Ponto de apoio Gontijo, em Teixeira de Freitas, Bahia. Parada para desembarque e lanche, com permanência de 20 minutos. Empresa Gontijo de Transportes oferece ônibus equipados com carregadores de celular, Wi-Fi e água mineral a bordo. O ônibus parte de São Paulo, com destino a Valença, na Bahia, passando por Ilhéus, Itacaré, Camamu, Ituberá e finalizando na rodoviária de Valença. O valor da passagem para esta viagem foi de R$ 301,17. Confira os valores atualizados no site da Gontijo. O link está disponível na descrição do vídeo. No site da Gontijo, você pode conferir o itinerário completo desta viagem. município de Itamaraju, Bahia. Eunápolis, Bahia. Direto para Camamu.